Sou o Fábio Abagabir, sou terapeuta e dou treinamento de hipnoterapia ericksoniana. Hoje eu quero falar sobre a importância da supervisão. A supervisão é um espaço onde a gente pode aprofundar e refinar nossas habilidades terapêuticas. E de um modo especial, quero falar da maneira como Paul Adler facilita essa supervisão. Ele nos brinda com três aspectos importantes nesse trabalho. Primeiro, ele nos ajuda a compreender mais profundamente o caso, conceituar o caso, entender da maneira como nós estamos vendo e percebendo esse caso, seja como terapeuta ou como coach. O segundo aspecto, quando um caso está emperrado, ele nos ajuda a perceber onde esse caso pega em nós, onde está enganchado nas nossas questões, na nossa história. E terceiro, com a sua profunda. Seu profundo conhecimento e habilidade, ele nos ajuda a perceber outras possibilidades na maneira de intervir. Nesses três aspectos, eu convido a você, estarei no próximo grupo de supervisão para fazer essa experiência com eles. Até lá!